coisa linda do Titio esse show. Um show fodástico. A banda começou a adquirir essa performance de dança depois que o Esdras foi para a Alemanha e ele fez um curso de dança contemporânea. Percebe-se a demência da banda. Tão importante quanto tocar, é importante a gente se divertir no show. A gente tocou aqui numa praça, o sol tava caindo, as famílias estavam todas unidas, aqui tinha criança, cachorro. A gente levantou a poeira, a coisa ficou meio turva, a respiração ficou mais difícil e mais intensa e... Você tinha que estar aqui, foi mal. Todo o nosso show é baseado na improvisação, assim, no acaso. Então, a gente parte do pressuposto de que o público é tão importante quanto a gente pro show. Poucas palavras, muitos carinhos.